estou desde os 9 anos, eu tenho 64 anos. Então, bom tempo. Eu comecei no aquarismo com 9 anos, no interior, numa cidade, eu morava no interior, numa cidade pequena, onde não tinha luz, não tinha bomba, um aquário de 30 centímetros, ficava na janela do sol, trocava água todos os dias, e o peixinho era Lebice reticulatus pedra, um guaru-guaru, barrigudinho, que a gente mantinha, e comecei desse jeito, e foi indo, sempre com aquário, depois com aquário marinho, quando consegui ter bombas e acesso a alguma tecnologia para manter aquário marinho. O aquário marinho deve ter uns 20, 20 e poucos anos que eu tenho. Que bacana. E os cubistas, eles conseguem absorver toda essa informação que está sendo passada hoje na conferência? O aquarismo tem um problema sério. Aqui nessa conferência tem um fator muito importante, um fator que a gente sempre se preocupou. É a formação de opinião. São 200 vagas limitadas, se esgotaram há mais de 3 meses de antecedência. A preocupação não é volume, não é ganhar dinheiro, não é informação. O que a gente está querendo fazer é um princípio que se usa no judô, por exemplo. Se uma geração aprender alguma coisa, 60 gerações vão funcionar. Então, esse é o princípio. O pessoal que está aqui nessa conferência são formadores de opiniões e que vão levar para frente muita coisa. Sim. É uma semente. E o senhor já consegue ver uma mudança em termos de consciência dos novos aquaristas? Muito. A gente vê participativo em grupos, a gente vê internacionalmente, brasileiros se destacando. Nós vamos fazer uma palestra agora, onde eu vou estar associado com duas pessoas, uma não pôde vir por problemas políticos e o outro também, é um outro brasileiro que é filiado nos Estados Unidos, morador nos Estados Unidos, com um doutorado, mestrado nos Estados Unidos, é professor, chefe da Universidade de Baixa Califórnia, que não pôde vir, estava certo que viria, também não pôde vir, porque nasceu a filhinha dele há 15, 20 dias e por problemas de locomoção, tudo, então não pode vir, vai fazer por videoconferência. Mas a gente vê que começa a exportar cultura. Hoje nós temos excelentes faculdades, com excelentes biólogos de primeira linha, de ponta. Nós temos, acabou de fazer a palestra do Dr. Sami, que é o maior conhecedor de tecnologia de ozônio do mundo hoje. É o mais importante. Não existe um projeto de ganho de ozônio no mundo sem a consultoria da ozônio baiana. E que assunto o senhor apresentaria assim como inédito para a próxima conferência? Nós vamos falar hoje uma coisa que em detismo não existe, mas é uma coisa que é uma atualidade muito grande. É sobre o que a gente vai falar hoje sobre alimentação. Algumas coisas que aquaristas usam com tremenda ingenuidade, tremenda boa vontade. Por exemplo, todo mundo já viu um quadro de um aquarista, que é um aquário grande, profissional, que é um aquário que tenha bastante tempo de aquarismo, ele alimentando os peixinhos comendo na mão. A gente diz, comendo na mão. Isso é um crime. A indústria alimentícia, ela faz um tremendo no esforço, todo mundo de máscara, de gorro, fluxo laminar de ar para não ter contaminação, pressão positiva dentro das salas para fazer as rações, aí a pessoa chega, pega a mão, toda suja, toda cheia de micróbios, pega a minha ração e dá para o peixe. Então isso é um negócio que a gente, essas pequenas coisas que a gente vai falar hoje. Outra coisa que vai fazer parte da nossa conferência, em associação com essa conferência que eu vou fazer hoje, já foi apresentada na USP aqui e lá na Califórnia. Nós fizemos em 6 mãos. A minha parte vai ser muito pequena, que eu vou jogar mais para o Arthur, que é uma personalidade internacional. Ele atua em 7 países como consultor de alimentação de peixe. Hoje é a pessoa que mais entende em alimentação, criação de nutrição alimentar para peixes de criação e o inverso, a nutrição dos peixes para o ser humano. É uma das pessoas que mais entende isso.
Então nós vamos falar um pouco, mas isso, por exemplo, a conservação, tipo de ração, é uma das coisas que se sempre preconizou no aquarismo, que se uma boa ração é que tinha que ter bastante proteínas. Proteínas é um complexo de aminoácidos. Então se você pode dar aminoácido, para que você vai dar proteína? Proteína contamina a água. Se você puder dissolver essa proteína e já dar o que ele precisa, por que você vai dar uma bala para o peixe com papel? Tira o papel da bala e dá a bala, só o produto, o peixe vai ter muito mais virtudes, vai ser mais forte, vai ser mais sadio. É isso que a gente vai tentar falar hoje. Isso não se faz no Brasil. Bacana. E qual a expectativa de vocês para o próximo evento, em 2018, que seria o terceiro, né? Esse já teve lotação máxima, você acredita que olha, o público? Sem dúvida, né? A minha maior expectativa, eu já estou velho, já não tenho muita capacidade, eu sou médico, eu sou neurocirurgião, né? Meu tempo é... estou sem dormir há 2 dias, praticamente. Então, a minha expectativa maior é que se surgissem jovens que pudessem tocar esse negócio. A minha expectativa maior é que tenha alguém que me substitua o mais rápido possível. Tá? A gente vai sempre continuar dando apoio e tudo, mas o principal objetivo meu seria ter jovens. Nós temos pessoas fantásticas pensando em fazer substituto. Eu ficaria muito feliz que pessoas me substituíssem com melhor qualidade que eu, que sou um curioso só. E para finalizar, qual o resumo que o senhor dá para um evento tão grandioso como esse? Esse é um evento que marca, né, a situação brasileira. O aquarismo é uma paixão, como todo hobby. E, por sinal, eu sempre digo isso. Hobby em inglês, literalmente em inglês, hobby é cavalo pequeno, é pônei. Né? Então, o aquarismo é um cavalo. Você tem, só dá trabalho, só dá despesa. O prazer que te dá é você ser um brincar de Deus. Você tem um microcosmo extremamente difícil de ser mantido, é um microcosmo onde você é Deus. O que você determinar acontece. Se você quiser que o peixe morra, ele morre. Se você quiser que o peixe fique assadinho, ele fica. Se você quiser que isso, faça isso, isso. Depende dos parâmetros, depende de testes, depende de uma série de coisas. Isso que a gente quer é exatamente isso. Que tem essa cultura. Não conheço ninguém que use aquarismo, que seja drogado, não tem tempo para isso, que seja... é muito difícil. O aquarismo é um hobby como qualquer outro, que não conheço gente ruim no aquarismo. Tem pessoas que entram e saem e tal, mas os aquaristas velhos são todas pessoas de boa índole. Tem que ter amor acima de tudo. E isso é o mais importante no aquarismo. Se a pessoa não gostar, não tiver amor, não consegue nada. Muito obrigado, doutor Mário, e parabéns. Obrigado a vocês. E parabéns a vocês também. Nós temos a honra de estar aqui presente com vocês. Eu acho que uma conferência que está a um nível muito alto e justifica a presença de todos pelo nível de vocês. O que nós vamos falar hoje, o que nós vamos tentar explicar, vou ser o mais rápido possível, porque nós estamos no ar com um amigo que é professor na Baixa Califórnia e é um dos maiores especialistas no mundo hoje, está entre os 3 maiores especialistas em alimentação de peixes, e tanto de peixes como de peixes para o ser humano também, tanto alimentar o peixe como o ser humano. Ele tem uma articulação, ele é brasileiro, radicado há muitos anos nos Estados Unidos, é professor doutor e é uma sumidade. É uma das maiores sumidades no aquarismo, na alimentação de pessoas. Eu vou passar para vocês alguns conceitos básicos que a gente tem. Isso que eu vou falar hoje foi apresentado já, nós fizemos isso há 6 mãos praticamente. Teve uma participação direta, eu quero deixar bem claro, do Dr. Miguel. Dr. Miguel não está aqui exclusivamente, até ontem, às 6 horas da tarde, existia dúvida se ele ia poder participar comigo, com o Arthur, ou não, mas ele está com um problema que eu vou tentar explicar depois para vocês, que é impossível ele estar aqui hoje. Eu vou tentar explicar isso para vocês. Isso que eu vou falar hoje já foi apresentado tanto na USP aqui, como nos Estados Unidos, na Baixa Califórnia. Então nós vamos estar retransmitindo alguma coisa só. Eu criei isso. Nós vamos falar algumas coisas de modernidade de alimentação.
essa modernidade de alimentação é uma coisa fundamental. Hoje nós tivemos algumas coisas com o Sérgio, com o Mário, que é fundamental. Com o Sami, que é outra pessoa também que é fundamental, e eu quero deixar alguns conceitos que a gente costuma ver dos aquaristas, que nós achamos que significa que nós somos donos da verdade, nem que estamos certo ou errado, mas que a gente gostaria de levantar esses dados. Próximo. O Miguel vai estar de uma forma ou de outra presente nessa reunião. E o Miguel só não está aqui hoje por uma causa que eu gostaria até de deixar bem claro para vocês. Nós estamos em risco, o Instituto Internacional de Oceanografia da USP, de não ter verbas nenhuma para 2018. O Miguel está igual um doido, ele tem que aprovar dois projetos até meados de dezembro, tem que ser aprovados dois projetos, senão vai ficar sem verba nenhuma. Então por isso que ele está aqui, porque ele está lá igual um doido tentando aprovar politicamente esses projetos que já estão prontos, estão sendo moldados. Próximo. O que nós vamos falar é o seguinte, sobre modernidade da alimentação. Nós temos aí um cacho de uva, uma uva, provavelmente, quando eu fiz o slide, eu achei que era de boa qualidade. Não tomo nem vinho, então não sei. Mas é uma uva francesa de qualidade, de uma casta francesa, de boa qualidade. A uva, se eu pegar essa uva, esse pé de uva, e plantar em São Roque, é a mesma uva, a mesma casta, a mesma espécie, a mesma, tudo igual. Clima diferente, tudo diferente, tratos diferentes, tudo diferente, mas é a mesma uva. Tá? Então isso que nós queremos mostrar bem claro, deixar bem claro na alimentação. Próximo, por favor. A mesma uva pode me dar um vinho que custa 50 mil reais uma garrafa e pode dar um vinho que custa 50 reais. Tá? A mesma uva, a mesma casta, depende do trato, depende das qualidades, depende da cultura e principalmente do trato. Né? Se eu construir uma estufa em São Roque e fizer a mesma qualidade nessa estufa de uma região francesa, eu vou produzir o mesmo vinho se eu usar o mesmo enólogo, se eu usar a mesma propriedade. Então a alimentação é isso, a alimentação é qualidade. Hoje tem que ser inteligente, não tem que ser rico. Muitas vezes uma pessoa de poder aquisitivo mais fraco consegue alimentar melhor do que uma pessoa que acha que compra modismo, que acha que compra as coisas. Próximo. Isso daqui é a estrutura de aminoácidos e uma estrutura química. Eu vou ser bem rápido nessas coisas porque acho que não tem interesse efetivo. Uma estrutura de aminoácidos e uma estrutura de proteína. Proteína foi que sempre se percursou na vida. Sempre é hiperproteico, é isso, é aquilo, tal. É lógico, quanto mais proteico, melhor. Só que o peixe não come proteína. Ele engole proteína e absorve só aminoácido. Então, dar proteína para peixe, isso é uma frase minha, não sei se tem nexo. É a mesma coisa que você dar uma bala para uma pessoa com papel. Você pode tirar o papel? Por que dar a bala para o papel? Tira o papel e dá a bala para a pessoa. Dá a bala para o peixe, ao invés de dar o papel, desengula a bala. Você dá aminoácido. O peixe precisa de aminoácido, não precisa de proteína. Inclusive, isso é uma das teses do Arthur Nishioka. Tá? E tem várias teses disso também. De Santa Catarina tem uma menina que tem uma tese muito bonita sobre isso. A proteína é um aglomerado de aminoácido. Agora, isso que é importante. Esse aminoácido, dependendo da série, dependendo da posição e dependendo do tipo do aminoácido, ele produz uma qualidade. Não é só porque é proteína que significa que seja bom ou ruim. Ele vai produzir isso. Próximo, por favor. Vou ser bem rápido, depois a gente pode discutir isso pessoalmente, que o Arthur está lá esperando. A sequência dos aminoácidos interfere muito na qualidade da proteína. E tem uma coisa que é muito importante. A proteína, o núcleo central dela, é feita de um condensado de aminoácidos hidrófugos. Então, aqui eu acho que está certo, eu acho que eu escrevi estava errado, mas aqui está certo. Eles repelem água. Proteína, escuta isso que eu estou falando para vocês, gente. Proteína, aminoácido diluído em água de aquário, não absorve, né? Perde muito. Quando for diluir uma proteína, dilui em água DO, RO, que é absorção muito maior. Eles não se diluem em águas polares. Os núcleos deles são polares. Então, se você fizer sempre a diluição em água de DI, quanto a água mais pura, melhor a solução de aminoácido e de proteína. A alimentação, quando tiver diluir sempre em água
nunca a pessoa tem mania de pegar a água do aquário e diluir. Dilui, é lógico, mas você está perdendo 30% tranquilamente. Pode o próximo, por favor. Você mais rápido possível. Os aminoácidos são importantes, todos nós temos uma série de aminoácidos. Alguns acham, eu sou da opinião que são 20, outros acham que são 12, 10, cada um tem a sua opinião. Mas os importantes são os aminoácidos essenciais. Aminoácidos essenciais são que nós, seres humanos, e os peixes e tudo, não produzem. Você tem que dar. Se não der, ele morre. Qualquer ser humano, qualquer animal, qualquer coisa, se não tiver aminoácido essencial, ele morre. Essa é uma tabela de aminoácidos, não vou citar isso, são os aminoácidos fundamentais, acho que não tem grande importância, depois podemos discutir isso pessoalmente. Para quem quer uma hiperalimentação de qualidade, depois podemos discutir isso. Próximo. Aminoácidos essenciais. Existem duas fontes de aminoácidos essenciais, isso aqui acho importante também. A primeira fonte são aminoácidos essenciais completos. São os aminoácidos completos. O completo o que, que tem? São carnes, ovos, castanhas, leite, derivado de laticínios. São aminoácidos completos. Tem todos os aminoácidos essenciais que precisam. Aminoácidos essenciais não completos. Ervilha, batata, trigo, germe de trigo, espinafre, a famosa acerola, não é acerola não, que chama aquele, acelga, que o pessoal dá muito para peixe. É brincadeira isso, não absorve nada, né? Não tem a menor importância. Esses aqui não são essenciais, eles têm, não são completos, são essenciais, mas não são completos. Se usa muito isso para engabelar a gente, aumentando o volume de ração, tá? Então precisamos ficar bem esperto com isso, porque apesar de ser essenciais, não são completos, faltam aminoácidos, eles não produzem todo. Próximo. Eu, particularmente, acho que a grande evolução da ração para aquário vai ser o ovo. O ovo eu acho que vai ser a grande evolução. Eu já estou testando algumas farinhas de ovo em ração. Muito bom. Espirulina. Desculpa, porque foi apresentado nos Estados Unidos, daí tem muitos slides em inglês, tá? Desculpe. Então, mas dá para todo mundo, acho que dá para perceber. Qualquer dúvida, só perguntar. Espirulina. Espirulina. É uma alga, a mais completa forma já encontrada até hoje de aminoácido e proteínas do vegetal. 100% vegetal, 100%. Existe uma combinação de aminoácidos, a sequência de aminoácidos é perfeita. É o alimento mais completo que se pode se dar por um peixe, a espirulina. Volto a insistir, espirulina não significa que seja qualquer um. A espirulina você pode comprar da China. É uma espirulina criada em estufa. Você pode comprar espirulina do Japão. A melhor espirulina que existe no mundo é a havaiana, tá? A havaiana, quando você for comprar espirulina, escolha a havaiana. É a mais pura, a melhor, por mesma coisa da uva. Pela qualidade da água, pela qualidade do solo, pela qualidade das coisas que tem. Próximo. Estou faltando aqui duas coisas, mas... Ah, não, apareceu. Foi tudo, é mais problema. Tem uma coisa que é importante na alimentação do peixe. Aqui tinha uma margem lá de cá também, mas eu faço, vai aparecer. Existe uma grande preocupação nas rações, que são duas coisas. Alto teor de... O brasileiro é terrível. O brasileiro ouviu falar que proteína é importante. Ah, tal ração tem... Quem nunca comprou ração de cachorro que não olhou a proteína? Essa tem 21, ou tem 24, tem 18, 19. Nunca ninguém olhou o extrato estéril, o que ele elimina. O que como não é importante, é igual você. Se você chegar para falar, eu gasto 100 mil reais por mês. O Luiz gasta 100 mil reais por mês. Qual o problema? Ele ganha 1 milhão? Não tem problema nenhum. O importante é quanto... Não é quanto você gasta, é quanto você ganha. Então não é importante o que você dá. O importante é o que ele absorve. E no peixe especificamente, o mais importante de tudo é o que ele vai excretar. Esse é o mais importante de tudo. Algumas reações se preocupam muito, reações têm duas tipos, a palatibilidade, eu tendo do grupo lá, ficou falando essa palavra, difícil falar, e a digestibilidade. Algumas reações se preocupam muito, e alguns aquaristas se preocupam muito com a palatibilidade. Ah, meu peixe comeu bem, bicho, pega bem a ração, está comendo bem, comendo porcaria. Muitas vezes eu prefiro comer 1 grão de uma ração com alta digestibilidade do que 100 grãos de
de alta palatabilidade. Então é muito importante isso. As ações comercialmente, tem algumas que se preocupam com palatabilidade. Isso não presta, isso não é comum. Outra coisa aqui, a digestibilidade, outra coisa aqui que a gente fala. Você compra uma ração, você paga, eu sou rico, eu comprei uma ração, R$300 a caixinha. Ótimo. Vocês viram aqui a apresentação do Sérgio? Vocês viram uma fábrica lá? Eu não sei se vocês prestaram atenção, eu que sou chato, eu presto atenção nessas coisas. O ar não é ar-condicionado, é ar laminar. Ar laminar é pressão positiva, ele tira todas as bactérias do ar. Tudo esterilizado, tudo feito na máquina, tudo direitinho, a garrafa escura, né? A pessoa compra uma ração, eu não sei o nome, obviamente, mas todo mundo conhece essa ração, o desenho é eu que pus, para não parecer. Eu compro uma ração, paga R$300 na ração, e para mostrar para o outro, vai lá, abre o vidrinho, pega com a mão a ração e vai dar para o peixe. A ração, um dos fatores mais importantes da ração é oxidação e umidificação. Quando você pega com a mão a ração, você está transmitindo fungos, bactérias e umidade. Você estraga a sua ração. Ração você tem que ter uma pinça própria, uma caixinha, alguma coisa. Você nunca pode tocar na ração. E tem que ser muito bem fechado. Tá? Isso é uma coisa que é importante. Você não adianta comprar, preferir você comprar uma ração de R$100, de R$10 e cuidar dela, do que uma de 100 e estragar ela e oxidar e transmitir bactéria. Próximo, por favor. Essa daqui é uma tabela da Universidade de Velps. É uma tabela do que precisa, são os aminoácidos essenciais. Isso daqui não existe nenhum trabalho, peixe ornamental, o negócio é vender. Não existe nenhum trabalho com necessidade específica. Isso daqui é especificidade da tuta, é bem parecida com os nossos peixes normais, é bem parecida a tuta, bem parecido com o hepático, inclusive. Tá? Então, são o que precisa dos aminoácidos essenciais. Aqui na farinha de peixe, a farinha de peixe é um negócio muito importante. A farinha de peixe tem muito fósforo. A melhor farinha de peixe que nós temos na América é do Chile. Isso é uma farinha de peixe de excelente qualidade. Mas precisa ser tratado para ser usado. Não é só farinha de peixe. Precisa ser tratado para tirar o fósforo, senão é perigoso. Então, é só para ter. Isso é uma tabela do laboratório da Universidade do Guel, que trabalha muito com a alimentação de peixe. Próximo, por favor. Aqui é probióticos. Probióticos são bactérias que são dadas, o Sérgio já falou isso, são bactérias que são fundamentalmente, nós falamos até agora em bactérias pro aquário. Mas eu estou falando agora em bactérias pro peixe. Alguns peixes, todo mundo sabe, eu até citei isso na conferência, primeira conferência, o tangue, por exemplo, ele tem um protozoário normal, sem isso ele morre. Né? Ele tem um protozoário, tanto é que ele precisa comer vegetal, não é para ele, é para a lombriguinha que ele tem na barriga, que é grande, até, chega até meio centímetro, tem muito na bacia do México. Então, os probióticos, eu tenho alguns exemplos de probióticos que são importantes para o desenvolvimento da flora bacteriana do peixe. É isso que é importante, é o que o peixe vai absorver, não é o que ele vai comer. É preferível você dar comida 3 vezes ao dia, ele absorver 100% dessa comida, porque é uma comida excelente. Ela dá uma vez por dia, ela é absorvida, que dá 3 vezes ao dia uma comida de baixa qualidade para o ambiente. Uma das coisas mais importantes que a gente queria falar, o conceito básico, que o Arthur vai falar isso depois, o que são importantes hoje na dieta, imprescindível? Toda dieta de peixe ou de aquário, para ter uma saúde, o peixe ele tem que ter duas coisas, isso é fundamental, senão não tem saúde. Ômega 3 e ômega 6. Ômega 3, 6 e 3, mais importante o 6 e o 3. Aqui tem algumas coisas que eu vou até evitar falar muito, mas o mais importante disso tudo é o EPA e o ETA, essa qualidade. São eicopensatonoato e eicopensaxantapenoato. São essa combinação desses dois que podem produzir a qualidade da alimentação do peixe. Isso vai dar COX-2, é uma enzima hepática digestiva. Próximo, por favor.
Não, esse aqui sai, não pode sair esse aqui. Bom, eu até quando apresentei esse negócio aqui, eu levei uma bronca danada. Eu não corrigi. Ufa, tá? Ufa são cadeias de ácidos graxos poliinsaturados longas. Eu sou antigo. Eu ainda era do tempo que achava que 18 e 20 cadeias eram ufa. Ufa é fundamental no organismo do peixe. Na alimentação, hoje o ufa... E quando eu fui apresentar esse negócio, eu levei uma bronca desgraçada. Uma autoridade americana virou para mim e falou: doutor, no Brasil vocês falam ufa ainda? Já 2 anos se usa mais esse termo, eu ainda usava. E hoje se acha que a cadeia não é mais 18, 20, é de 20 para cima. Tá? E hoje se chama pufas. Pufas. Então, terminologia é a mesma coisa. A relação normal de astrogastos ideais, ômega 6 e ômega 3, para os peixes, é de 3 a 4 para 1. Essa é a melhor relação que tem para os peixes. A sardinha, a tainha, são 2 excelentes fornecedores para quem não quer comprar pufas, não quer comprar pufas, que custa caro, só tem nos Estados Unidos, no Brasil não tem. Pegar a pele da sardinha fresca, pele da tainha fresca, ela tem uma grande quantidade de ômega 3 e ômega 6. E agora em primeira mão para vocês, vai revolucionar o mundo isso. Existe o trabalho de uma menina de Santa Catarina, da Universidade de Santa Catarina, de biologia marinha. A pele da piranha é superior, não tem nada oficial, ainda está desenvolvendo o trabalho. Eu acredito que mais 1 ano, 2 anos termina. A pele da piranha, todo mundo sabe da piranha, calda piranha, não sei o que lá, até como chama, estimulante sexual, não sei o que lá, pela alta taxa de proteína. Mas está se fazendo um trabalho que a pele da piranha tem uma taxa de ômega 3 e ômega 6 excelente. A pele da sardinha está em a relação de 1 para 2. Parece que até a pele da piranha, estou chutando isso aqui, não tem nada provado. Vai chegar em 3 para 1. Seria ideal, você não precisa fazer mais nada, é só fazer a pele da piranha lá e bater lá junto com a sardinha, acabou. Óleos de peixe, a gente pode usar óleos de peixe, eles são muito... são altamente oxidados. Se você pegar um pele de peixe, pegar óleo, comprar óleo de peixe puro, ômega 3, ômega 6, que eles falam, se ele tomar luz, se ele tomar ar, ele oxida. Então você tem que fazer, quando você for fazer uma ração, não adianta fazer e guardar no freezer, guardar no coisa, você tem que fazer e usar imediatamente, que ele oxida, ele perde. Isso é a mesma coisa que uma vitamina C. Você faz um bate um suco de laranja, se você não tomar em 15 minutos, o tempo que você determinar a oxidação da coentra com ar. Se você botar um plástico, passar um limão, passar vitamina C, ela não fica preta. Então é o mesmo tempo do óleo de peixe quando você for adicionar na ração. Faça ômega 3, ômega 6 e use. Não adianta deixar, se tomar luz, se tomar ar, acabou. Uma coisa que é importante na alimentação do peixe também, modernidade, você sabe disso, são os plântons. Plâncton, por incrível que pareça, foi descrito em 1860. Tempo acabou. Mas foi descoberto antes. Em 1816. Mas não foi descrito, não foi nada. Em 1860 foi descrito como plâncton. São microalgas e microcrustáceos altamente digestivos e fonte de ácido linoleico, que vai produzir aquilo EPA e o ETA. Altíssima fonte. É uma das maiores fontes de ácido linoleico. O plâncton é tão potente que eu pergunto para vocês, qual o maior peixe que existe no mundo? Tubarão-baleia. Tubarão-baleia. Sabe o tamanho do tubarão-baleia? Não sei. O maior tubarão-baleia tinha 12 metros e 12 metros e 34 toneladas. E existe que não foi registrado de 20 metros e 70 e poucos toneladas. Na Bahia do México. Foi registrado, mas não foi registrado, foi visto. Eu acho que era 22 metros e pouco, na verdade. É um absurdo, é um negócio. Ele só come plâncton. Só plâncton? Só plâncton. Ele come alguns peixinhos que limpam ele, eu não me lembro o nome. Ele come, mas ele joga pela real. Ele come por exemplo, absorve. Ele absorve o plâncton. Ele tem uns dentes enormes. Ele come plâncton.
Agora imagina manter 30 toneladas com o próximo, por favor. Mas essa alimentação dele é na parte da noite que os plantos ficam mais. O plâncton depende de algumas coisas que são importantes que você está falando isso. O plâncton, como todo coral, ele depende da maré, da lua. Na lua cheia, na lua minguante, ele flutua. O plâncton, por ser plâncton, a definição de plâncton escrita, ele é flutuante. Quando ele é meia água, é néctar. E quando é fundo, é ísono. O mesmo produto. Tá? E tem propriedade diferente de alimentação. O plâncton depende da corrente, da lua e muito mais à noite. A noite é muito maior do que durante o dia. Dá para ter um aquário, pegar uma lanterna e ver todos os plâncton. Também. Bom, vamos lá. A alimentação moderna. O que uma ração tem? Isso que é importante. O que uma ração tem? São quatro fatores primordiais. Fator tecnológico, que a gente tem que prestar muita atenção nisso. Quando você compra ração, você compra por nome ou por. Eu vou falar que o primo do irmão, do vizinho, do tio. Melhorar avanço tecnológico, melhorar a conservação. São usados antioxidantes, aglomerantes, anti-umectantes, estabilizadores, reguladores de acidez, etc. Todas essas coisas. Para melhorar a conservação da ração. Aí você vai lá, pega com a mão, a água e pôr. Uma ração. Nunca pode ser usada em frasco transparente ou dividida. Não adianta você comprar. Uma das coisas que tem, nós sempre aqui representante de rações, uma das coisas que tem, você vai comprar um vidrinho de ração com 50 gramas, custa 10 reais. Não existe isso, né? Tem mulher aqui, eu vou falar que é 10. Usar o certo. Mas aí com 10, com 50 gramas custa 10 reais. Com 200 gramas. Custa 20 reais. Será que os caras são burros? Será que nós estamos enganando os caras comprar? Não. Por que ele faz isso? Porque sabe que vai comprar em 2, 3 para dividir, que vai perder, vai estar dando ração rouca, ração sem fundamento. A ração, ela tem que ter em lugar fechado, hermeticamente fechado. Eu tenho uma dúvida muito grande, que não ia nem comentar isso com vocês, mas eu vou falar com vocês. A ração mais top do mundo, que todos os grandes criadores usam, que é não sei o que lá, não sei o que lá, não existe nenhum trabalho científico no mundo de criação de peixe sem usar essa ração. É outro raio, que é japonesa. É uma ração altamente profissional. Custa em média 60 dólares, eu comprei hoje mesmo, paguei 60 dólares por cada 100 gramas. O Raim está fazendo um negócio inovador, mas eu não sei porquê. Eu parei de comprar por isso. Enquanto eu não souber, eu não vou continuar comprando. Não usava como rotina. Usava às vezes só. Mas o Raim está fazendo uma embalagem. A embalagem dela é super eficiente, mas uma embalagem profissional, onde ela está com oxigênio. E eu quero saber por que isso não vai oxidar. O oxigênio não vai oxidar a ração? Eles falam que é para manter a umidade. Até agora eu não me convenci. Não sei. Deve ter um motivo. É a maior fábrica do mundo. De rações. Bom, então o tecnológico pode ser mudado é isso, antioxidante. Então, sensorial, esse é o fundamental para a gente. Sensorial são as propriedades organolépticas, é a visão da ração. Peixe não enxerga cores. Peixe enxerga muito pouco de cores, não tem definição de cores. Tem rações multicoloridas, você acha mais bonita, você acha isso, aquilo. Usam pigmentos, usam corantes, palatinizantes que. Pô, você dá um negócio para o peixe comer, é a mesma coisa com pimenta na comida para a gente comer mais. Quer dizer, não está acrescentando nada na comida. Você comer arroz com prato, feijão, você vai ter aquela proteína, aquela vitamina, mas se for pimenta, você vai comer duas vezes mais, mas não acrescentou nada. Né? E uma coisa que é importante que está usando nos sensoriais, eu particularmente uso já há algum tempo, pelo menos há uns 3 anos, é a astaxantina. Astaxantina é uma alga, também a melhor do Havaí. Melhora a coloração das algas e dos corais muito, muito. 45 dias de uso de astaxantina havaiana, você nota uma diferença enorme na coloração dos peixes, dos corais. Melhora bastante. É um negócio que é barato. Propriedades nutricionais. São as vitaminas, as provitaminas, os aminoácidos e a ureia. Mas sempre cuidado com a ureia, excesso, metabolização complicada. E zootécnicos, aspectos zootécnicos das rações. Melhora o desempenho dos animais. É o
é o, como chama, o negócio energético que a gente usa para usar, tem rações que colocam, e você vê o peixe mais perto, mais bonito, mas depois ele morre mais cedo. É, tem digestivos, a zootécnica, isso é importante, equilibradores da biótica, etc. Tudo vai depender de cada ração. Então, aqui uns exemplos de peixe com rações multicoloridas, é mais para o aquarista do que para o peixe. Próximo, estou resumindo rápido, porque o Arthur já está. Acabou. Então, é isso daí que são importantes. É, o que a gente gostaria de deixar bem claro, eu não sei se alguém tiver dúvida, é, a gente vai. No UFA, se não quiser tomar banca de americano, agora é PUFA, LC PUFA, é a mesma coisa. É longa cadeia, ela é acrescentada a longa cadeia, que é acima de 20 cadeias de aminoácidos. E o PUFA era de 18, já era para cima, já era. Né? E o PUFA, e o UFA, mesma coisa. Poliinsaturado, ácido, aminolenoleico, OFA, lanoleico. Eu acho que, resumindo, depois eu fico à disposição, que o Arthur, que eu disse, está lá no escritório dele, esperando a gente, é uma pessoa, é um brasileiro, muitos anos fora do Brasil, nosso amigo particular, e aprendo muito com ele. A gente tem sérias divergências, a gente briga muito com algumas coisas, mas eu sempre, cutucando, advogado do diabo, né? Eu sempre aprendendo, porque eu não sou médico, não tenho nada a ver com isso, sou curioso, né?